I'll be hanged. King George has grown tired of our shenanigans. Who's the grim fella? Falando ainda dos games que vão lançar agora, incluindo o Early Access, mas que ainda não tá em definitivo, em 2018. Falar rapidinho dos de terror, que eu não jogo, eu tenho medo, mas você talvez queira jogar algum, né? Tem algum de terror que você tá de olho? Terror? É, que vai estrear, que vai lançar agora em 2018. Tem aquele Agony. Eu sei que eu não vou jogar, porque eu achei ele bem pesado. Então, eu também não sou o maior fã de jogo de terror, mas esse Agony, ele tá bem interessante, né, cara? Ele tá com um visual extremamente realista, eu achei. Ele é indie, não é? Ele é indie, mas... Pelo que eu entendi do que eu vi, de uma gameplay de 20 minutos, você é uma alma torturada que vai pro inferno e tem que tentar sair do inferno, é isso? Eu acho que é algo do tipo, você tá ali no inferno e eu achei que ele... É isso mesmo. Você tem que tentar sair. Esse Agony, ele parece bastante alguma coisa tipo o Inferno de Dante, sei lá, um lugar todo ferrado e zoado, tipo no Dante Inferno, não sei se você chegou a ver sobre esse jogo. Esse jogo, Agony, ele é bem assim, ele pega o livro de Dante lá que fala sobre o Inferno, sobre os níveis do Inferno e você joga naquilo. Esse Agony parece bastante, tá bem cabuloso, hein, as ideias da produtora desse jogo tá bem pesado. Pra mim é mais pesado esse jogo do que um, como é que é o nome do outro? Saiu sequência... Esse ano passado? Outlast 2? Isso, Outlast 2. Pra mim, Outlast 2. Ah, não. Outlast 2 é bem mais leve. Muito, muito bizarro, né, cara? Acho até perturbador esse Agony, eu diria. Extremamente. Eu acho que o nome foi perfeito. É uma agonia mesmo. Realmente. É muito, muito infernal mesmo. Cabuloso. É, daquele piorzão que a gente vê por aí, em livros antigos. Mas não é um jogo assim que eu espero muito, porque eu não jogo, tenho... pouco de aversão pra esse tipo de jogo, né? É, eu com certeza não vou jogar, mas eu vou pelo menos ver uma ou duas gameplays, até porque a gameplay que eu vi, como eu falei, de 20 e poucos minutos, que é só um pedacinho de nada, eu já me deixou assim, puta, meio... Tem mais um ainda na temática de terror, e já conversamos sobre isso, eu não tô mais muito animado, que é o Vampire. Mas Vampire não é terror, né? Não, mas eu digo assim, é na temática de... Porque vampiro tá mais pra terror do que comédia, do que qualquer outra coisa. Okay. Eu acho... Ele vai dar previsão pra 5 de junho agora, e eu não sei se eu entendi mal, mas ele é um RPG um pouco de ação e aventura, eu acho, alguma coisa assim. Sei lá, eu tava bem mais animado até uns tempos atrás, não tô mais tanto. O que você acha? Você pega a produtora, o que a produtora fez? Life is Strange? Remember. São jogos legais? Jogos legais. Life is Strange eu não boto nem nessa lista, porque Life is Strange ele não tem nada a ver com... É aventura gráfica, né? Com Vampire, é. Já o Remember Me é bem parecido. Terceira pessoa, combate ali e tal. O Remember Me é um jogo legal, um jogo bem legal. Mas eu acho, assim, que não é um jogo sensacional, sabe? Se você não jogou, ok. E eu penso que o Vampire não vai ser muito mais do que um Remember. Posso estar totalmente enganado, mas... Como a empresa não me mostrou nada... grandioso pra mim poder falar, poxa, Vampire provavelmente vai ser foda porque aquele outro jogo foi foda e essa empresa faz só jogo foda. Não fez isso, então eu acho que esse Vampire ele tá aí nesse ano de 2018 um pouco abaixo do radar ainda. Tem que se provar esse jogo pra mim. É, eu vi um pouco da gameplay e foi a hora que eu desanimei um pouco. Foi quando eu vi um pedaço da gameplay da questão do combate. Eu não curti, não. Não curti o esquema de combate, mas enfim. Até 5 de junho muita coisa pode acontecer ainda. Eu vou esperar pra ver. Quem sabe me surpreende. Eu não acho que você vai achar ruim, não. Eu só acho que você vai achar simples e vai ser um jogo legal. Não vai ser um jogo sensacional. Só que a gente sabe que aqui no Brasil a gente não compra todos os lançamentos. Então a gente acaba tendo que escolher o jogo certo, né? E aí que tá, você comprar ele na pré-venda é um pouco arriscado no domingo. É verdade. Far Cry 5, e aí? Tô jogando Far Cry 4. Far Cry 5 ele tá com um visual bonito. Eu acho que todos os Far Cry eles estão tendo um visual bonito. Eu gosto muito da cor desse jogo. É a cor bem viva, é bonito demais. Não, é, realmente a ambientação tá linda. E o tema também é muito legal, eu acho que mundo aberto, eu acho que é um dos melhores pedidos pra esse ano. Não a melhor, mas uma das melhores pedidos pra esse ano. Você vai chegar a tentar o Primal antes, ou você vai pular do 4 pro 5? Eu já cheguei a jogar o Primal, mas não é muito pra mim, eu achei que ele é meio que não é, sabe? Parece que não é um Primal, sabe? Parece meio que um mod pra deixar ali naquele negócio de...
aquela mecânica um pouco mais medieval, onde só tem arco e flecha. E medieval não, né? Nossa, medieval. Bem mais antigo que pré-histórico. É, e lança, e eu cheguei a jogar, mas não achei nada demais, sabe? Não achei sensacional. Não acho que Far Cry seja um jogo sensacional. É um jogo muito bom, mas não acho sensacional. O Prime eu acho um pouquinho pior pela temática. Eu lembro que no trailer do jogo ele até foi bem interessante, matar mamute, mas no gameplay mesmo eu achei muito parecido com o Far Cry, então não vi muita graça. Criar algo novo, não, mais do mesmo. E com certeza, esse jogo vai ser sensacional. Acho que a proposta dele já é diferente, né? Acho que só de você trazer algo diferente, criativo, já é uma coisa legal, né, cara? Sair do padrão é uma coisa muito legal. É o que eu tava falando do Far Cry. É legal? É um jogo legal. Mas você vai jogar o mesmo jogo, do 3, 4, 5. Não é problema isso. É legal do mesmo jeito, mas às vezes é legal sair e ter uma experiência diferente. O legal do Way Out é que dá pra jogar... Como é que fala? É cross-plataforma, não é isso? Será? Eu acho que sim. Será? Se tiver isso, cara, vai ser sensacional. Porque daí você pode jogar no teu PS, eu posso jogar no PC. Tomara, cara. É, tem que dar uma olhada. Mas eu não tenho certeza ainda sobre o cross-plataforma. Eles são dois irmãos, não é isso? Eu acho que não são irmãos, não. Será que são irmãos? Eu acho que são só colegas ali da cadeia, cara. Ah, não, eles são só, inmates, eles são só colegas de cela que eles vão tentar fugir. Isso, acho que uma das coisas mais legais desse jogo é o desenvolvedor dele, o cara é louco. Ah, o desenvolvedor dele é sensacional, o cara é muito louco. O cara mostrou dedo no meio pro Oscar. Ou seja, comprem no lançamento. Foi muito maneiro. Essa parte foi uma... Nada contra o Oscar. Não, e depois no final ele olha pro entrevistador: pô, desculpa, eu me empolguei, mas fuck you, não sei o que. Puta, foi massa. E o pior é que ele pega a... Acho que a distribuidora, né, que tá bancando eles ali, que é a EA, e fala: não, aí fez umas merda com essas microtransações aí. Caralho, não, foi muito foda. Mas isso é normal, isso faz parte do erro. Caraca! O desenvolvedor é muito massa, cara. Ele é foda. O jogo é foda, o cara é foda. E ele já fez outro jogo foda, cara. Quem tá interessado em jogar esse jogo e tá na dúvida, deve tirar a dúvida de lado só pelo produtor. Com certeza. Tirando que o cara já fez Brothers, Tale of Sun, né? Que é um jogaço. É um jogaço e é um jogo extremamente calmo, né? Que é bizarro pra um cara tão maluco que nem o... Exatamente. Completamente diferente da personalidade dele. É uma fábula, é muito legal. É um jogo lindo. E Sea of Thieves? Cara, Sea of Thieves vai ser um dos jogos mais legais esse ano, né, cara? Ah, quem tem amigos aí pra jogar, eu acho que vai ser meio que uma compra certa, né? Se você puder comprar o jogo, esse jogo vai... Exatamente, ser... né, cara? O problema é o valor desse jogo. Pra console é um valor normal, né? Pra gente do que joga no computador, R$200 é bizarro, né? Acabar tendo que esperar uma promoção. Tirando que se for da loja da Windows é outro problema, né? Nada contra outros DRMs, mas segundo você, não teve uma experiência bacana, né? Não, a minha experiência com o Windows Store tá horrível. Até agora, não consegui baixar o Minecraft, não consegui resolver esse problema. Então, é o que eu te falei, não que eu esteja desesperado pra jogar Minecraft, mas porra, você comprou o jogo que você quer baixar pra ficar tudo certinho ali, ver se tá funcionando e tal, e não consegui. Esse jogo, se sair aí pra Steam com um valor bacana, nem que seja mais caro, sair por R$150, eu e você compraria e jogaria, e se fazer seus vídeos, seria sensacional, um jogo muito legal, divertido pra caramba. E eu sinto... É, a água do jogo tá foda, a água do jogo é linda. E eu sinto uma pena, porque pirata é um tema tão legal e ninguém explora esse tema. E... Eu tenho me divertido com Black Flag, mas ele não é, ele é e não é, né? Ele tenta ser duas coisas, esse que é o problema, eu acho. Se fosse um só, seria mais legal. Agora, se você pega o Skull and Bones, que também vai sair esse ano, né? Ele também tá legal pra caramba, mas é aquele negócio de ser um jogo multiplayer de navios, ó. Exatamente. E o legal de ser pirata é você viver a vida, ter as batalhas. Isso me desanimou no Skull and Bones. Skull and Bones, fiquei desanimado justamente nesse ponto aí. Esse ponto foi o que me pegou. É, cara, tem tudo isso. Mas eu tenho um pouco de medo do Sea of Thieves pelo No Man's Sky. Eu sei que não é igual, mas... Não tem muita coisa pra fazer, é um jogo meio vazio. No Sea of Thieves eu não vi, assim, um wow, que missão sensacional, né? É legal explorar com os amigos, é divertido, mas será que vai ser legal pra fazer?
porque tem que ter mais coisa, com certeza. Porque a mecânica de combate, assim, não me pareceu extremamente sensacional. Uma espadinha e uma arminha estranha, sei lá, né? Acho que a gente vai ter que ir bem breve. Parece bom, mas eu acho que ainda é uma incerteza, né? Eu acho que a maioria das coisas que é novidade é, tem que tomar um certo cuidado, né? Talvez por isso que não tenha tanto, porque pode dar muito errado. Ó, dia 20 de abril agora, no PS4, God of War. E aí? Eu não tô tão animado porque esse ano, né? Esse ano vai ter muito jogo bom, então God of War vai ser foda. Vai ser foda, vai ser um jogaço e você pode ter certeza disso, mas tem outros jogos sensacionais também esse ano e, como eu falei antes, a gente tem que filtrar o que mais gosta, porque senão a gente vai ter que vender a casa pra poder jogar videogame, né? Mas God of War, ele sempre foi legal, né? Você pode pegar qualquer God of War. Eu acho que o piorzinho foi o Ascension, né? Que não é um jogo horrível também, mas a Sony, ela manda bem, cara. O God of War 3 é um jogo aí que virou, como é que fala? Sabe, é tipo Mario, sabe? Você fala de God of War, você tem aquele carinho com a série. Há uns anos atrás, no PlayStation 2, PlayStation 3, foi um jogão e é difícil. A Sony não costuma fazer besteira, né, cara? Você jogou todos? Não, eu joguei, acho que eu tenho jogado um ou dois, mas não cheguei a zerar. Eu fechei o 3 e joguei um pouco do Ascension. É porque eu também tive por pouco tempo PlayStation 3, então acabei. Eu tenho até hoje um ou dois. O que você viu do God of War? Esse é o quarto, então, é isso? É, não, não dá pra falar quatro, porque se você for pegar dos grandes, eu acho que ok. É o quinto. Tá. Agora, se você for pegar do PlayStation Vita, eu já não sei dizer. PSP, essas coisas assim, eu já não sei dizer qual que é isso, mas eles mudaram lá a proposta. Isso que eu ia falar, e aí, o que, que você achou da mudança de proposta? Você acha que dá... Eu vou falar pra você, eu acho que eles podem ter mudado um pouco, mas ele não vai mudar de hack and slash, cara. Eu acho que quando pintar o combate ali, vai ser porrada mesmo. Não vai ser uma diferença, não. Eu penso isso, vamos ver. Pelo gameplay, aparentou algo do tipo. Talvez seja um pouco mais focado em história, não sei, sempre foi focado em história. Talvez seja um The Last of Us, né? Como o pessoal fala, que foi um jogão também da Sony e eles devem ter dado uma mudada. Aliás, é muito bom mudar um pouco, porque dá um ar novo pra série, né? Um jogo do PS4, que se eu tivesse PS, eu ia querer muito jogar, mesmo achando que vai ter um pouquinho de elemento ali de tensão e suspense, é o Days Gone. E aí, tá animado? Você que vai poder jogar? Poxa, cara, Days Gone eu acho que vai ser um jogo interessante, hein, cara? É da Sony. Ele é um dos que eu mais estou esperando, é o Days Gone, né? Tem uma temática bacana que é de zumbi, sobrevivência. Só que eu vi lá, você fez um vídeo de prévia, muito bom, aliás. Só que tem um problema que eu achei nesse jogo, que eles mostraram em 2015 e depois eles começaram a mostrar a mesma gameplay em temas em horário diferente, temperatura diferente, chuva, no sol. Como mudaria o gameplay isso? Mas de lá pra cá você não vê mais falar o que aconteceu com esse jogo. Deu algo errado? Teve algum problema? Sabe, a Sony esse ano ela tá querendo lançar uns 5 ou 6 jogos feitos por ela ali, né? Que é a Sony mesmo. Ah, pera aí, então o Days Gone não é de ter, como é que fala? Third party, de terceiros? É da própria Sony? Assim, a terceira que faz o jogo é da Sony, né? Eu não lembro o nome. Ah, eu não sabia. Eu não sabia. Ela fez o Uncharted pra PlayStation. E foi bom esse Uncharted? Foi, mas foi pra PS Vita, né, cara? Não é um... Acho que foi um dos melhores jogos do PS Vita. Eu espero honestamente que eles estejam fazendo suspense e não estejam mostrando único exclusivamente pela surpresa mesmo, que esteja um jogo muito foda. Então, eu acho que se passar do E3, cara, vai ser algo muito estranho, porque... Não, aqui tá dizendo que a data de lançamento é agora, início de 2018. Não tem data, tá lendo? Aonde você viu isso? Não tem data, Sir. Não, tá escrito assim, início de 2018. Entendeu? Primeiro, sei lá, 5 meses de 2018. Eu não confio isso, não faz sentido isso, porque a gente já tá no terceiro mês e não tem data. Como é que pode ser no início? E eu acho estranho que esse ano você pega e tem um monte de jogo aí que tá com essa conversa de vai ser em 2018. Quando? Quando sai Detroit, Days Gone, o Spider-Man mesmo, sabe? Tudo sem data. Vai lançar tudo o quê? Em cima do outro? Vai lançar junto com o Red Dead Redemption 2, sabe? É complicado. Aqui já tem um outro lugar dizendo que é só 2018, que não é o começo de 2018. Então, tudo é 2018, isso é um problema, né? Esse aí com certeza eu vou zerar no YouTube, já que eu não tenho PS, vou zerar no YouTube e eu vou assistir inteirinho. A não ser que o jogo seja ruim, aí eu desisto.
falando também de PlayStation exclusivo, tem o jogaço Detroit Become Human. Eu vou te falar que, apesar de eu curtir muito Days Gone, eu acho que esse é o que eu tô mais ansioso. Cara, eu não vou comprar pré-venda, porque eu sei que é um tipo de jogo que eu acho que vai baixar o preço rápido, ou você compra usado... O Detroit Become Human? É, você compra usado por um preço legal, porque o pessoal jogou ali e já terminou a história, meio que pra eles acabou o jogo. Você acaba pegando por um valor legal. E ele parece um jogaço, hein, cara. Eu lembro que eu sentei na sala e fiquei vendo a gameplay e tentando pensar, poxa, será que eu fazia essa escolha ou aquela? E é um jogo sensacional, né? Vou te falar que esse jogo tem um dos roteiros mais ambiciosos já escritos. Demorou 2 anos pra ser feito o roteiro. E centenas de atores pra capturar, como é que fala, movimento facial, etc, etc. Oh, o gráfico desse jogo tá sensacional, cara. Esse jogo é bem ambicioso. É aquele negócio, se particularmente alguém virasse pra mim e falasse, e aí, o que eu faço? Eu tô com dinheiro sobrando aqui, PlayStation, Nintendo Switch ou Xbox, eu ia falar, rapaz, vai no PlayStation que esse ano tá foda. Esse ano tá muito forte. Vamos ver se vai ser mesmo esse ano. Tem que ser, né, cara? Eles estão enrolando já faz o quê? Vai ser o terceiro ano já que eles estão... Esse aqui já tá dando uma data um pouquinho mais específica. Tá dizendo que é, no caso, agosto, setembro de 2018. Tipo, primavera de lá, né? Outono daqui. Tomara que saia, cara, porque quem jogou aí o Until Dawn, quem viu o Until Dawn, eu sei que não é da mesma produtora, mas é outro exclusivo aí da Sony, que é bem parecido, né? Until Dawn é muito massa. Nossa. É muito massa. Você pega aí o Heavy Rain, é da produtora do Detroit. Você pega o Beyond Two Souls, também é da produtora do Detroit. São jogos legais. É, você chegou a ver os dois inteiros? Eu não cheguei a ver. Quero jogar ainda no... Só o Beyond Two Souls que eu não vi inteiro. O outro eu vi, que você falou. Eu joguei um pouco os dois, demonstração, mas não cheguei a adquirir. Uma hora eu vou acabar pegando no PlayStation, que eles vendem os dois junto. Jogo exclusivo de PS eu acompanho tudo no YouTube. Eu vejo detonado no YouTube. Mas achei espetacular. Eu achei legal desse jogo aqui a quantidade de escolha que você tem. Eles... Não é assim, tipo, você joga um The Walking Dead, que é um jogo muito legal também, e eu acho que não é tão impactante as escolhas, sabe? Você não tem uma diferença tão grande, pelo que eu joguei no The Walking Dead, não muda muito. Agora, no Detroit, você vê aquela cena policial, onde pode acontecer 4, 5, 6 coisas diferentes. Se for aquilo mesmo, o jogo vai ser sensacional, vai ser uma história de cada pessoa. Verdade. Você já deu uma pincelada nisso? Mas vamos falar rapidinho só mais um pouquinho dele, que é o jogo da Ubisoft, né? O Skull and Bones, que vai ter uma campanha, só que já estão dizendo que o foco maior, né, o foco real tá no player versus player. Mas aí que tá, vai ser a campanha o quê? Campanha de matar outros navios ou vai ser a campanha mesmo? Eu não acho que você vai sair na Terra mesmo na campanha. Eu acho que vai ser aquela campanhazinha só pra dizer que tem. Eu vou falar pra você, a campanha vai ser a mesma coisa do multiplayer, vai ser você dirigindo um navio, você não vai sair do navio. Eu duvido que eles vão fazer uma campanha diferente, não vai ser. Vai ser igual For Honor, vai pegar a mecânica do multiplayer e botar na campanha e falar que é uma campanha. Tem um que nós dois vamos poder jogar se a gente quiser, né, porque pode ser no Xbox ou no PC, acho que exclusivo da Microsoft, não sei se dá pra chamar assim, que é o State of Decay 2, o que você acha? Esse jogo é muito legal, cara, eu joguei o primeiro e a única coisa que eu acho que faltava é um pouco mais de conteúdo que eu acho que vai rolar nesse segundo, né? Tomara, né, cara? É, o gráfico dele não é, assim, você pegar um Days Gone e comparar os dois, qual é mais interessante, eu sou mais o Days Gone, mas ele tá bem legal, né, cara, e ele pega algumas mecânicas de sobrevivência mais realistas. Eu gostaria que nas mecânicas de sobrevivência tivesse aquilo que a gente sempre fala, tivesse um pouco mais de propósito pra você fazer as coisas. Não acho que vai ser o State of Decay que vai trazer isso. É, também acho que não. Mas fica a esperança de que eles alimentem aquele negócio e todo mundo fale, poxa, seria mais legal isso, seria mais legal aquilo. Eu acho que se eles melhorarem um pouco, né? Se eles conseguirem melhorar, a gente vai dando um passo pra frente. É importante os passos, né? Então, o State of Decay, a base dele era muito simples. E eu acho que um grande problema, que eu não sei como solucionar do State of Decay, é que você pode ser qualquer pessoa, né? Isso é legal. Morre um personagem e você vira outro e continua a história. Só que nisso a história é uma história sem graça, né? Porque como é que você conta uma história onde o personagem principal morre e vem outro vira o personagem principal? É difícil de fazer uma história assim. Só acho que vai ser um jogo muito legal, ainda mais co-op. E o The Crew 2, vale a pena dar uma olhada pra esse jogo que tá previsto agora pra julho, junho, agosto, por aí?
Acho que quem jogou o primeiro e curte o estilo, porque eu por exemplo, não comprei The Crew pra racha, nem pra nada do tipo. Eu comprei The Crew porque eu queria passear pelos ambientes dirigindo alguma coisa. Exatamente o que eu gosto de fazer no The Crew. E se você gostou do primeiro, o segundo tá muito mais bonito, né? E vai ter mais possibilidades. Se vai ser um jogão, acho que não. Vai ser um jogo divertido. Quem gostou do primeiro deveria comprar, eu penso. Ele tá naquela minha lista de não prioridades, mas que eu pretendo comprar. Tá, a minha também. Tá. É, vai ser interessante, vai ser bacana, mas não é o principal. Aliás, vai ter Harley nesse segundo, então vai ser foda. Aliás, as corridas mais legais que eu já joguei na minha vida são do The Crew. Você pega uma corrida que parece tipo um rally. Você faz uma corrida que dura mais de uma hora, cara. É, nossa, é muito massa. Eu fiz duas curtas com vocês, já achei legal pro canal. Fiz de 400 km ou algo assim, cara. E é um negócio... Pra mim foi uma sensação diferente de qualquer outro jogo, porque... Você correr por 2 horas numa corrida, olhando os ambientes passando pela sua volta, é sensacional. A gente devia fazer isso, aliás, no jogo tá instalado. Deve ser um jogo delicioso pra você, se você tiver aquele controle, né, do volante. Ah, então, eu não gosto muito de jogar de carro, né, eu jogo de moto, então pra mim não me... Acho que quem já quer jogar com volante não vai atrás de The Crew, acho que vai atrás de outro tipo de carro, de jogo. Um jogo mais, tipo, um Gran Turismo... Ou um Project Car. Ou mesmo aquele de caminhão lá, como é que é o nome? É, Eurotruck Simulator. É, muita gente usa esse tipo de setup pra... Eu tentei jogar Eurotruck Simulator, mas eu não consigo, cara. Eu não acho divertido aquilo. Não consigo. Chegou a jogar? Não, eu vi live dele. Eu vou pular o Rap Fuel, ou você quer falar dele? Aham, uhum. É. Não, acho que não é interessante. Eu não... Ele apareceu aí numa E3 e depois... Achei ele muito interessante quando ele apareceu na E3 e depois eu perdi completamente o interesse. É, eu também. Esse negócio de acesso antecipado dele, não sei. Então, talvez quando ele for lançado mesmo, apareça na E3 com gameplay mais interessante e volte o interesse, mas por enquanto não. Agora, tem um que tá aqui na lista que eu adoraria jogar, mas eu sei que eu não vou jogar. E eu sei que com certeza você vai jogar. Metro Exodus. Caraca, esse jogo vai ser demais. Acho que vai ser o melhor FPS do ano, cara. Também tô achando que vai ser, hein, cara. Vai ser. Sobrevivência, mundo semi-aberto ali, áreas abertas, monstros, esgoto, aquela sensação de solidão, com escuro. Cara... Com gráfico da atualidade. Um jogo excelente, cara, excelente. Não tem nem que falar, ok, você pode até falar, poxa, a história não é tão legal, mas... Você jogou os dois anteriores, né? Joguei. E ele é baseado num livro de um russo que tava na faculdade na época, uma coisa assim, não é isso? Uhum, isso. E se tornou best-seller rapidinho, já tem o mundo inteiro, já pensam em fazer filme dele, pelo que eu tô sabendo. É verdade, eu acho que já tá até em produção esse filme, não tenho certeza. Vai ser, cara, mas esse jogo vai ser legal, você vai encontrar socialista ali, né, pessoal de vermelho. Muita influência, né, cara, da realidade da Rússia. Isso, você pega e... A situação ali tá tão ferrada que você deixa de ter uma moeda, né, de papel como a gente tem, e o valor ali que você consegue de dinheiro são munição de alta qualidade pré-apocalipse, sabe, que é a munição que foi feita pelo exército mesmo, você troca aquilo, é o valor em dinheiro, a moeda é aquilo. Muito interessante, esse jogo vai ser demais. Bom, um exclusivo de PS4 e Xbox One somente, que é unanimidade, que é praticamente unanimidade entre todo mundo. Eu nunca joguei, vi pouca gameplay, mas a ambientação dele é top. Eu adoro a temática dele, você pode até falar melhor. E que tá com umas CGIs, umas cutscenes fodas, uns trailers que tá deixando todo mundo de boca aberta. Red Dead Redemption 2. Pelo amor, hein, cara. Outubro, 26 de outubro de 2020. Eu só espero uma coisa, que ele seja tão bom quanto The Witcher ou melhor, cara. E não é uma esperança impossível pra mim. Porque a Rockstar manda muito bem. A Rockstar é foda com GTA. E Red Dead Redemption 2, pra mim, ela ainda é melhor, cara. Acho que GTA, ele é legal, mas fica... É muito a mesma coisa, sabe? Eu acho... Todos os GTA são muito bons, mas eu acho essa temática um pouco saturada. Agora você pega um mundo aberto no Velho Oeste... É uma coisa incrível que você não vê todo dia, né, cara? E é um tema sensacional, por algum motivo. Ainda mais agora com Westworld, né, cara? Que tá super em alta. É verdade. Pior que é. Toda hora que eu olho pra isso, eu lembro desse seriado, cara. E a Rockstar vai fazer um negócio sensacional.
você pega os trailers dela, você sabe que aquele é o gráfico do jogo. A Rockstar nunca enganou o cliente dela, né? Pode ser que dessa vez engane, não sei. Mas até agora, o que eles mostraram foi o jogo mesmo. E isso me anima muito, né? Porque tá sensacional. E a Rockstar, ela sempre vem ali pra dar uns passos pra frente, né, cara? Ela sempre adianta ali o cenário de jogos, né? Sempre traz coisas novas, vão ser inspiração pra outros jogos. A Rockstar, ela define tendência já tem tempo. É, ela é muito boa, cara. Pelo amor, velho. E o Spider-Man? Poxa, cara, eu acho esse jogo legal, cara, mas eu não sei, pra mim, você tá esperando ele? Você acha que vai ser um jogão? Essa daí seria uma das minhas compras certas se eu tivesse PlayStation. Se você pudesse só comprar um jogo, qual seria? Não, aí é sacanagem. Seria qual? Não, é sacanagem. Ah, não, aí é sacanagem. Seria Spider-Man ou Red Dead Redemption? Red Dead Redemption, não tem muito conversa. Eu acho que eu ia esperar o Days Gone, o Red Dead Redemption 2 e o Spider-Man. Ia dar uma olhada no início dos três jogos e ver qual que eu acho que ia me interessar mais. Provavelmente ia ficar entre o Red Dead e o Spider-Man. Eu não ia esperar. Eu gosto muito da Sony, gosto de todos os jogos que ela faz. Mas eu sinto que às vezes o jogo é um pouco raso. Eu senti isso em Horizon Zero Dawn, eu queria que tivesse mais conteúdo. E eu tenho medo que Days Gone ou Spider-Man sofra desse mesmo mal. Sabe, de você não ter um negócio tão divertido pra fazer depois de um tempo. E Red Dead Redemption, cara, você não tá comprando um jogo que você vai jogar esse mês. Você tá comprando um jogo que você pode jogar por 5 anos, tranquilamente, que vai estar lotado de pessoas jogando, cara. Então, é muito complicado, Red Dead Redemption. Essa é a vantagem do Red Dead Redemption, eu acho que a vida útil dele é muito mais longa. É muito, mas por quê? Porque a produtora investe ali na vida útil dele, né? Se você ver, o GTA V tá saindo DLC, até a expansão até hoje, cara, que é bizarro. O negócio é uma PlayStation 3, daqui a pouco a gente chega na geração PlayStation 5 e os caras estão fazendo ali expansão pro jogo. O lance do Spider-Man é que ele apresentou umas mecânicas que lembram um pouquinho, mas bem de longe, o inspirado no Batman. E todo mundo sabe que o Batman série Arkham é foda. Então, porque os outros Homem-Aranhas tiveram altos e baixos. Se esse aí for aquele jogo bem feito, pode definir a marca do Homem-Aranha pela primeira vez como grande, grande jogo top. Na minha opinião, acho que você já pode botar esse jogo como vai ser o grande jogo do Spider-Man, cara. A Sony não faz muita besteira nos jogos dela aí. Esse jogo tá sensacional, né, cara? Não tem como falar. E, aliás, eu acho que já tá na hora da Rocksteady mostrar um novo jogo do Batman, um novo jogo dela aí, que vai ser interessante. É uma pena. A Rocksteady tinha dito que ia ter mais um, mas agora veio à tona e veio a público e disse que não vai ter. Ah, mas alguma coisa ela tem que mostrar, poxa. E3 é daqui uns meizinhos, E3. Ela tem que mostrar. É daqui quantos meses? É em maio, junho, julho? E3 acho que é junho. Pelo menos, ano passado, eu assisti a E3 todinha, foi em junho. Começo de junho. 5 meses, então, ainda. A gente, ó, tem Darksiders 3, que ninguém se importa. Então vai lá, fala do Darksiders 3. Você chegou a jogar algum Darksiders? Não, mas eu sei que você jogou. O Darksiders, ele lembra um pouco... O pessoal falava muito que o primeiro personagem de Darksiders, o Guerra, lembrava muito o personagem de Warcraft. E tinha aquela estrutura meio Warcraft. O jogo, ele tem esse gráfico meio desenho, sabe? E ele tem mecânica parecida com God of War. Eu lembro que na época o God of War tava muito em alta, sabe? Tipo, era o grande tchan da época. E aí saiu o Darksiders meio que pra competir, pra pegar esse público do God of War. E agora a gente tá no God of War, no Darksiders 3, né? Já mudou de... Eu acho que mudou de desenvolvedora, né? Que a THQ vendeu os jogos dela, né? O pessoal comprou. Olha, se for como o 1 e o 2, vai ser um jogo bem legal, cara. Não vai ser... sensacional, mas vai ser um jogão. E é um jogo aí pra ficar de olho, cara. Vai ser interessante, eu ficaria de olho. Agora é o seguinte: The Last of Us 2 é pra esse ano? E aí que tá, falando em The Last of Us, é bom falar em The Last of Us e Days Gone, né? Porque os dois são parecidos, os dois se lembram ali, né? Os dois são da Sony. É, o The Last of Us, acabei de ver aqui, não é pra esse ano. E aí que tá, lembra que eu tava falando pra você sobre o Days Gone? Poxa, quando vão lançar isso? Porque vão lançar muito jogo da Sony. E eles têm que lançar Days Gone esse ano, porque os próximos anos é The Last of Us. Ano que vem, é. Na minha opinião, você não tinha nem que ter mostrado gameplay de The Last of Us. Porque o hype com Days Gone cai um pouco. Com certeza, com certeza. Se você só tem uma opção, você vai naquela. Se você tem duas, você espera e compra outra. Que a hype, a ansiedade pelo Days Gone caiu depois do coisa, caiu, com certeza.
caiu demais, porque The Last of Us ele é outro divisor de água aí junto. Tanto é que estão pensando ou já estão fazendo o filme dele, né? É, então, mas eu não espero nada do filme. Então vamos lá, você falou pra mim o The Last Night. The Last Night tá aqui, data de lançamento 2018. Uh-huh. Eu estou muito ansioso por ele. Primeiro porque eu gosto do estilo visual, aquela coisa meio... Cyberpunk. Mais 16 bits. Misturado com gráfico pixelado, né? Misturado com cyberpunk. Ele me lembra muito jogos que, inclusive, eu comentei com você esses dias, que é o Out of This World Flashback. Ele me lembra muito aqueles jogos. Eu, puta, curti demais. Tive experiência de jogar no Super Nintendo, no Mega Drive. Eu joguei o Early Access, como é que fala? O rascunho dele. O rascunho. O que foi no início. O que era no início, quando começou a ser concebido. Ele tá até hoje disponível para você jogar no browser. Mas é aquilo, é só para você ter uma ideia da concepção, como é que o jogo surgiu. Então, sim, estou bem animado por ele. Mas confesso que a minha hype já foi maior. Mesmo assim, eu tô animado. É, então, é aquilo, cara. Eles lançam um trailer aí e some, nunca mais aparece mais nada, né? Você só tem aquele trailer para você saber do jogo. A gente sabe que comprar um jogo por causa de um trailer é muito complicado, então... Acho que eles poderiam soltar algum gameplay ou algumas imagens, qualquer coisa, sabe? Só pra não matar o hype das pessoas, sair alguma notícia, né? Em alguns portais, seria legal isso. Esse jogo é basicamente, ele me lembra outras coisas, ele me lembra Blade Runner, me lembra o Quinto Elemento, ele me lembra Flashback, me lembra Out of the World, ele me lembra outros jogos e outros filmes, é isso. Mas a premissa da história é interessante, a temática é interessante, a ambientação. Mas ele é do quê? Você que jogou o Alpha lá, ele era do quê? Você diria que é do quê? O único pedacinho que eu joguei, ele me lembra um plataforma ação, como era o plataforma aventura, enfim, como eram os Flashback e o Out of This World. Me lembrou isso. Vai sair um jogo de cartas do Senhor dos Anéis. Um mercado que é dominado pelo Hearthstone, vão lançar um do Senhor dos Anéis. Difícil, né? Acho que não é um investimento interessante. Tá meio saturado, né? É, já deu, também acho. Não sei, qual é a moda agora? Você sabe? A nova moda? O que tá em alta aí? Fazendo? Porque às vezes você pega a época e a época era a seguinte. Você fez um jogo legal? Coloca o modo zumbi. Pelo amor, todo jogo tinha zumbi. Não sei se você lembra. Encontrava zumbi em tudo. E a Rocksteady, ela tá fazendo algum jogo, você sabe? Não. Eles iam fazer o do Super-Homem e já desistiram. Falaram, ó, não vai ter mais. O que tá confirmado é o novo jogo da Square Enix, da Tomb Raider, mas... É mesmo? Isso daí vai ser só... Provavelmente 2019, 2020. Eu acho legal lançar o novo jogo do Tomb Raider, mas eu acho mais legal você na E3 e mostrar isso em vez de ficar já falando. Tá legal a surpresa, tão bacana a surpresa. É, eu também acho que seria muito melhor isso. Eu ia falar, você viu que eles pegaram basicamente uma cena inteira do jogo do Tomb Raider e refizeram no filme? Inteira, cara. Vi, cara, achei muito foda, muito foda. Muito interessante, né, mas mesmo assim ainda... Tô com um pé atrás com esse filme, sei lá. Eu acho que vai ser o melhor filme da Tomb Raider, só não sei se vai ser bom. Apesar que não é muito difícil ser o melhor, né? É, isso que eu ia falar. Não é tão difícil assim ser o melhor filme da Tomb Raider, porque os outros são bem fracos. Teve dois, né? Bom, você falou que é fraco, eu achei da hora, mas só não sabia que era do... Você gostou? Eu era pequeno, quem não gostava desse filme? Ah, entendi. Tirando que eu não fiquei pensando que era um jogo. Só assisti como um filme de ação. Tipo, você assistir o Justiceiro como um filme de ação é uma coisa. Se você assistir pensando em um herói Marvel, é outra coisa. É, eu não gostei, não foi nem por causa do jogo. Porque eu não era fã do jogo e tal. Eu não gostei porque eu não gostei mesmo. Aí eu achei que tinham melhores. Tem Indiana Jones, tem outros. Tem um agora pra março, que é o Surviving Mars. Só você que... Isso aqui já é minha cara, né? Estratégia, simulação, sobrevivência. Acho que só eu que tô esperando o lançamento desse jogo. Mas... É um nicho bem pequeno. Mas... Eu acho que é mais nicho aqui, né, cara? Eu acho que em outros países talvez ele não seja tão nicho. Eu acho que a pessoa da Europa, alguns países da Europa, gosta muito de jogo de estratégia. Você vê esses jogos grandes de estratégia, o pessoal da Europa costuma comprar bastante. É, o campeão de compras, por exemplo, de Farm Simulator, disparado no mundo inteiro é a Alemanha. Ô, louco. Tanto é que
Sempre quando tem Farm Simulator, a primeira língua é alemã. Não sabia disso, não. Não tem ninguém que compre igual ele, sabe? A venda lá é muito, muito alta. Eles sempre vão fazer... Acho que tem uma outra empresa que também só faz jogo de futebol porque ainda vende muito no Brasil. Tô tentando lembrar qual empresa. É a empresa do PES. Ah, qual o nome? Isso. Ela só continua fazendo por causa das vendas no Brasil. Com nome, sim. Você viu isso em algum lugar? Ela só faz para o Brasil? Aham, sim. Ela disse que o lucro delas é no Brasil. Sim. Não tem motivo para eles fazerem a não ser aqui. É porque... Porque como vende muito aqui, então eles continuam fazendo. É, provavelmente ela só faz também porque é aquela coisa que você faz aí todo ano a pessoa compra, né? É um jogo fácil, simples. Exatamente. Ela pega e também ela tem direitos com o time aqui do Brasil. Corinthians, essas coisas. Meio que exclusividade. Não tem mais algum jogo, gente? Com certeza deixou de falar. O Hunt Showdown. Saiu um acesso antecipado, cara, essa semana. É um jogo bem legal de tiro. É da Crytek. Fez os Prides, vai ser legal. É, vai ter um The Walking Dead aí, né? Mas ninguém sabe o que vai ser, só sai um CG. Ah, é, pois é. Parece que tá interessante, mas tem que esperar. Ah, cara, eu vou te falar, velho. Aquele trailer ali poderia ser qualquer coisa. Qualquer. Poderia ser qualquer coisa. Ah, qualquer jogo, então aquilo e nada pra mim. Bom, acho que a gente falou da maioria do que a gente tá interessado. É, eu tô... Procura, dando uma zapeada aqui rápida pra ver se tá faltando mais algum, mas acho que não. Acho que, em geral, todos que interessa a gente. Tem aquele lá. Aquele a gente vai falar agorinha. Do ano que vem você tá falando que eu tô daquele maior dos maiores de todos? É claro, o maior dos maiores de todos, o maior que tá maiorando. Mas não é esse ano, você tem certeza? Claro que não. Eu acho que não, né? Não é possível que eles façam isso aí. É pra gente pular na cadeira. Mas a gente vai falar dele mesmo assim. Aham. Uh-huh. Para finalizar o papo, que é o Cyberpunk 2077. Vamos falar de algo que não tem quase informação. Nenhuma informação, a não ser que é da CD Projekt, que eles falaram que o jogo vai fazer todo mundo que é fã de The Witcher falar: nossa, que jogo incrível. Uh-huh. Vai parecer o The Witcher ficar pequeno, né? Pequeno perto dele. Que é bizarro. Não só em tamanho, mas eles disseram no modo geral. Questão de história, de algumas inovações que eles estão pensando em trazer, CG e um monte de outras coisas. Ô John, tem uma imagem que eu achei aqui no Google, dá uma olhada se você acha que isso aqui é verídico. Rapaz... Mas é falso essa escrita ali. É, eu acho que é fake sim. Uhum. Mas e aí, o que você tá esperando do Cyberpunk? O que você imagina quando você pensa? Olha, eu tô esperando, primeiro, eu sei que a CD Projekt vai fazer um jogo foda. E sei que se a CD Projekt fizer um FPS, ela vai fazer um jogo tão foda que eu vou conseguir jogar. Ah, vai ser em terceira pessoa, né? É, vai ser em terceira pessoa? Tá confirmado? Tá, né? Mas a CD Projekt sempre fez em terceira pessoa. Pra fazer em primeira pessoa, eles teriam que aprender técnicas novas, né? Como fazer o jogo. Eu acho que eles não vão fazer isso, não. Mas o que, que eu tô esperando? Eu tô esperando uma história muito foda. Primeiro que ambientação que eu adoro. Uma ambientação que eu acho fantástica. Fantástica e pouco usada, né? Sim, qualidade. E pouco explorada. Pouco bem explorado. Eu tô esperando uma experiência de The Witcher mais foda. É isso que eu tô esperando. Eu não queria estar com essa esperança. Aham. Porque hype muito grande só fode com quem tem a hype. Sim, pior que é. A verdade é essa. É, minha hype também tá em 200.000%. Pois é. É, espero que tenha 1 milhão de histórias sensacionais, missões secundárias sensacionais. Exatamente. Exatamente. Bordéis com muita bebida e muita luz, muito neon em todo lado. Porque sim, The Witcher 3 eu tenho 290 horas, eu já tô prevendo que eu vou ter um ano no Cyberpunk. The Witcher 3 é um jogo muito legal, né? Mas o problema é que você deixa de jogar o ano inteiro porque você tá preso ali naquele jogo. Fechar ele demora demais. Cara, eu realmente espero que seja uma experiência de vida igual foi The Witcher 3, né? Você fica tão imerso ali na gameplay e tem 1 milhão de coisas pra fazer. Toda aquela maturidade de todo mundo de The Witcher. Tenha também Cyberpunk um pouco, personagens legais, igual em The Witcher, muitas armas, talvez parece que vai ter talvez até alguma coisa multiplayer, vamos ver, futuramente, né? Provavelmente eles vão mostrar o jogo na C3, vai ser sensacional, e a gente vai poder voltar e conversar de verdade. Né? É, se vier trailer dele, provavelmente vai ser o trailer da E3, provavelmente. Será? É aquele negócio, né? Porque a hype tá muito alta. Eu vou falar pra você, esse ano não dá pra falar tão fácil isso, não. Pode vir um trailer ferrado de Red Dead Redemption, pode vir um trailer ferrado de Days Gone, pode vir um trailer ferrado de
The Last of Us Parte 2, pode vir... Bom, são muitos jogos interessantes que vai ter nesse trailer, né? Mas esse com certeza vai ser um dos mais, cara. É, esses dois anos vão ser dois anos de jogos fodas, né, cara? 2018 e 2019 vai ter muito jogo foda. Sim, com certeza. E o Cyberpunk eu acho que só em 2019 mesmo, né? Porque esse ano aqui já tá muito em cima, né? Difícil lançar esse ano. Eu lembro que no The Witcher eles começaram um ano anterior, né? Um ano antes, ficaram falando do jogo. Acho que vai ser algo do tipo... O Cyberpunk vai mostrar esse ano pro ano que vem vender o jogo e vender bastante. Vai ser foda demais. Ai, ai. Mas o Cyberpunk, realmente, eu tenho que trabalhar em mim pra não esperar muita coisa. Porque The Witcher eu não tava esperando nada, eu nunca tinha jogado nada. Ah, cara, mas qual é o problema? Você acha um problema? Eu não acho. Porque... Não, ter hype eu não acho problema nenhum. Porque o meu medo não é eles me decepcionarem como jogo. Meu medo é eu criar um jogo na minha cabeça que não existe. É. Que é impossível desistir, entendeu? Que eu acho que é o que aconteceu com No Man's Sky também. Mas aí, cara... Dentro das coisas que o produtor falava que ia ter, que não sei o que, de as mentiras foram contadas, a galera, além disso, começou a criar um jogo na cabeça que é impossível desistir. É, então, mas eu acho que o grande problema aí foi o cara, porque ele inventou umas coisas que o jogo não é, cara. O jogo não é um universo, um monte de... Na nossa mente, você ia no planeta, e esse planeta ia ser lindo, ia ter... E você teria, sei lá, uma cachoeira gigante, e você entraria em um buraco na cachoeira, e teria uns animais que viviam ali dentro, sabe? Eu teria uma experiência única a cada planeta. Não é, tipo, aqui é um... Seria uma simulação do que é o universo, né, cara? De verdade. E não é, não é. É, e o que não é? É tipo, ok, aqui vai ter um bichinho com três pernas que anda pulando, e ali vai ter um planeta verde sem graça. Ao que aparentemente acabou virando, né? É uma pena, né? Eu não acho que é um jogo ruim, mas é aquela história do Watch Dogs, The Order. São jogos aí que foi vendido de uma maneira e acabou sendo diferente, né? Não que The Order tenha um gameplay sensacional ou que as lutas contra lobisomens sejam boas, que são ruins demais. Não é um jogo... É, Quick Time Event. Bem fraquinho. Mas eu quero trabalhar essa hype na minha cabeça pra eu não criar um Cyberpunk 2077 que nunca vai existir na vida. Ah, velho, mas o que você imagina? Que você tá pensando aí, que você acha que não rola? O que você queria ter em Cyberpunk que você acha que, poxa, tá... Cara, aí é que tá. É um negócio assim tão diferente de tudo que eu já vi que eu não sei nem descrever. Eu tô imaginando um The Witcher 3, cara, elevado a potência 100. Nossa. Caraca, você tá pirado então. Eu tô falando, pô. Eu tô imaginando que eu vou abrir o jogo e vou falar: meu Deus do céu, eu não quero mais viver, eu não quero sair do jogo. É tipo aquele filme: jogador número 1 vai pôr um óculos no rosto pra viver em Cyberpunk. Assim. É, mais ou menos. É, eu tô meio nesse hype também. Tipo assim, entrar num lugar onde tem bebidas ali, com música e falar com uma moça de, sei lá, um piercing de cabelo diferente. Sei lá, já ter os romances de The Witcher. Sim. Um mapa maior, cara. Veículos, uma moto com neon nas rodas, eu imagino. Pensou que falou, puta, velho. É, eu tô imaginando tudo acontecendo no jogo, sabe? Aquele negócio assim que eu nunca vi na minha vida. Caralho, tá acontecendo muita coisa, é a vida real isso aqui, cara. A gente tá esperando isso há tanto tempo, né? Aquela história do VR, né? Que a gente pode até fazer um podcast só disso. O VR, ele parece que tá em... beta, porque você vê os jogos que ele tem, como eles são jogados, ele parece que tem fase de crescimento. E talvez na próxima geração ou na outra vai ser o grande meio de jogar videogame, ou viver videogame. Mas eu preciso trabalhar minha cabeça, urgentemente. Verdade. Ah, cara, eu não me importo não, acho que vai ser foda e mesmo que não tenha o que você imagina, vai ser foda. Olha aqui, alguns jogos podem estar no E3: Borderlands 3, Crackdown 3, Cyberpunk 2077, Final Fantasy VII Remake, Kingdom Hearts 3, Metroid Prime 4, Spider-Man, Shadow of the Tomb Raider. Esse Shadow of the Tomb Raider acho difícil. Será que eles já estão produzindo o jogo ou eles disseram estamos pensando em fazer? Eu acho que já deve ter algum gameplay, cara. Vou descobrir nesse E3. Deve ter alguma coisa, não é possível. Bom, mas é isso, eu vou ver como é que é a repercussão, se teve interesse nesse tipo de vídeo. Se tiver, a gente faz mais alguns. Valeu pela participação, Edson. A gente combina alguma outra coisa mais pra frente, beleza? Valeu, cara. Falou, cara, valeu, até a próxima.